believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am waking up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. 2.500 metros. Dá de altura? Dá uns 40 minutos. É, aí. Nós vamos subir lá pra cima, amor. Você não vai de bondinho, mas você vai a pé, ó. É. Tá louco, cara. Fica tranquilo. Fica tranquilo. A estrutura do Pão de Açúcar. Rapidinho. Vamos escalar esse barranco aqui? Vamos? Vai escalar pra você ver. Olha, Evelyn, que linda aqui, essa. Aqui, vai por aqui, ó. Dá pra ir, ó. Chega mais rápido. Boa. Eu vou fazer isso. Mas vamos deixar. Olha onde tá a chave ali. É? Ah, você não tá andando? Claro que eu tô andando. Aí, ó, tamanho. Não, gente, não. Gente, assim não chega. Na volta você passa olhando. Não. Aí você não vai chegar, não. Assim não chega. Você não vai chegar lá em cima, não. Ui, amor, a pessoa nadando lá, ó. É, tô vendo a pessoa nadando lá. Ali, ali, ó. Aqui. Aqui, ó. Ah. Olha lá, olha lá. Vai deitar de boia pra afundar. Tá de boia. Que vista, hein, mo? E vai esquentar, hein, mo? Aqui, mãe, ó, até cortou. Uhum. Não tá de equipamento, não. Ele tá só com a boia pra ele não afundar. Tô vendo os negócios lá dele. Ah, não? É uma luva. É luva, pra não endurecer os dedos. Ah. Ah, não, tá com equipamento mesmo, porque é de respiro. É. Porque ele tá aí na cabeça. É. Entendeu? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ó. Ele tá fazendo aquele mergulho, né? Com aquele aparelhinho, acho. É, pra ver. Pra ver a. Foi. É neblina, amor. Embaço só. Aí, ó. Olha, tiazinha. Tá vendo? Tá correndo. Ei, pera aí. Ah, pera. Vamos que daí a gente não fica sozinho aqui. Olha que neblina bonita, ó. Aqui, dá pra ver nada. Bonito isso aí? Ah, eu acho bonito, amor. Um de água na tua cabeça, você é meu bonito. Bonito, amor. É bonito cair água na tua cabeça. É, que bonito. Meu bem, a Evelyn. Bom dia, pessoal. Hoje é sexta-feira. Olha lá o pessoal do barco ali, ó. Eles fazem esses barquinhos só pro mar. É. É maluquidão. Ele tem respiro, ele tá com bagulho de respiro, porque ele não é nem a cabeça. É. É pra não esfriar, eu acho. Ele tá fazendo mergulho pra ver o fundo do mar. Né? É. Ele tá indo por baixo, assim, ó. Que trilha é essa aqui, amor? Que trilha é essa? É a trilha, do Pão de Açúcar? Trilha do Pão de Açúcar. Trilha do Pão de Açúcar. Trilha do Pão de Açúcar. Ai, ai. É, tu é um bicho. E aí? É. Posso? Ih, aí, ia subir lá no morro, primeiro morro. Ia. Ia, né? Você ia subir no morro, né? É, então. Olha aqui, amor. Esse aqui é perigoso, se escorregar dá mais dois. Que um só é pouco pra escorregar. Não subimos nada ainda, amor. Não. Aqui não sobe. 2.500 metros. Acabamos de tomar café, a gente tá fazendo uma caminhada. Olha isso, meu Deus. 2.500 metros. Tá triste. Aqui não sobe. Lá sobe. Dá? Dá. Eles fazem casinha assim, ó, nesses ovos assim, ó. Nesses ovos assim. É, mais observados no Monapão de Açúcar. Cobra, jacaré. Lagarto, borboleta. Ah, e cobra também. Tem jacaré. Ah, então aí sim, ó. Oh, o jacaré, agora se tivesse estava incomodo, não entrava não. O bicho corre mais que uma cabra. Jesus. Bom dia. Bom dia. Você
Se ele pega as cabras, imagina a gente. Aí, aqui é um caminhozinho, aí, ó. É. O povo vai se esconder. Se aquele dragão de Komodo lá, eles correm mais do que uma cabra, meu. É. É, eles pegam as cabras, imagina a gente. Não consegue correr pra perto dele, não. Ó, ali é um caminhozinho, aí, ó. Aqui também, ó. Caminhozinho, ó. Dá a volta pra ele, cara. Danado, dá um lugar assim. Gente, nós encontramos aqui, ó, um pé de jaca, cheio de jaca, ó, nessa trilha. Olha quanta jaca, até lá em cima. Ai, que delícia, vontade de pegar. Ai, que delícia, cheio de jaca. E vamos continuar aqui na trilha, tá meio fechado, gente. Tem umas placas aqui que diz que tem cobra no lugar. Eu tô andando aqui porque eu achei muito bonito, mas tô morrendo de medo. E o dia hoje tá nublado. Não tá frio, mas tá nublado. Aí eu tô andando aqui e olhando nos cantinhos. Eu tô andando no meio da estrada aqui, ó. Ela não é muito larga, ó. Se bem que tem bastante pessoas andando aqui, fazendo trilha. Mas olha, como tá nublado... Meu Deus, tô com medo. Mas é lindo o lugar. Olha, é uma mata fechada. Lindo, lindo. Se fosse um dia ensolarado, ficaria mais lindo ainda. Tem várias pessoas caminhando aqui. Deixa eu acompanhar meu bem e a Evelyn ali, que eu tô pra trás. Chegamos no final da trilha, encontramos esse poste aqui, ó. Esse poste? Não sei se é um poste, não sei o que é. É uma caixa d'água? É. Caixa d'água? Mas por que vai ter caixa d'água aqui no meio da floresta? É um bagulho de concreto. E ó, tem um aviso ali que diz, ó. Atenção, trilha perigosa com risco de vida. Não a utilize sem a companhia de um guia experiente. Aí aqui também diz, ó. Que a subida aqui é íngreme e é bom subir só com um guia turístico. E para ir lá pro outro lado tem que passar essa fenda aqui, ó. Toda molhada, escorrendo água. Perigoso escorrer uma cobra dali de cima. Bom dia. Bom dia. E aí passando pelaquela fenda ali, ó. Você sai ali atrás e continua o caminho ali, ó. E diz que tem risco de vida. Nunca que eu vou andar nesse mato aí. Não, ali não. Aqui é o final pra mim. Nunca vou andar nesse mato aí. De jeito nenhum. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. Agora a gente tá fazendo a trilha do Cristo Redentor, mas tá uma neblina, tá chuvoso. Porque se tivesse um dia ensolarado hoje, eu acredito que não subiria ninguém. Porque é muita gente. Olha isso, não dá pra ver nada. A gente tá bem alto, ó. Mas a gente só vê nuvens. Vamos ver se eu consigo fazer alguma... uma filmagem do Cristo Redentor. Na verdade, eu não sei nem de que lado ele tá. Não dá pra ver nada, só dá pra ver nuvem. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together.
fazendo caminho de volta, porque lá em cima tá chovendo. Aliás, tá chovendo tudo aqui, né? Mas lá em cima tá chovendo demais. Muita neblina, não dá pra ver nada. E é isso aí. E vamos embora pra casa. Vamos chegar no hotel agora, pegar nossas malas e partir São Paulo. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Fizemos uma paradinha aqui num restaurante mineiro. Eu vou experimentar aqui, ó. Peguei esse tanto de comida aqui que eu tô com um pouquinho de fome. Meu esposo pegou salada e ainda tá fazendo o prato dele ali, ó. Pelo jeito ele tá meio perdido ali atrás das batatinhas fritas. E a Evelyn também pegou um pouquinho. Pegou lagarto, farofa, batata, nhoque. Agora vamos comer um pouquinho. Pra tomar, a gente pegou um refrigerante. Aí o rapaz colocou gelo e laranja. E eu tô aqui, ó, seguindo firme e forte. So bad.